Ai, gente, bom dia, meus amores. Ai, meus amores, estou aqui, só passando calor, que já tá calor já. Vim colocar o lixo ali fora, subi a escada. Até gravei um videozinho lá mostrando as flores e tudo, mas não tava gravando. Então, gente, vão comigo ali, que eu vou ali no Centro Cultural ver um negócio lá da ginástica e tudo, aí vem comigo. Olha, gente, que bonito. Florinho. Eu não sei o nome dessa flor. Eu sei que ela dá uma flor bem bonita. Olha. Ela dá flor e dá essa barriguinha. Não é bonitinha? Você me professar aqui, olha, gente. Tem uns negócios assim de graça que me professa. Agora aqui nós vamos parar de filmar aqui porque tem gente ali, né, gente? Pode dar pausa aí? Pausa. Ai, gente, aqui o Centro Cultural, eles pintaram aqui tudo, ó. Já olhei o que eu tinha que olhar ali. Hoje não tem a fisioterapia, não. É, aqui é toda terça. Hoje tem outra ginástica. Esse que pintaram aqui também, ó. Ficou bonito. Vai ficar bonito quando essas árvores crescer também, ó. Então, gente. Tô vindo lá de baixo. Passei no Centro Cultural, fui numa lojinha que tinha ali, mas estava fechada. Aí eu já subi esse tantão de escada. E olha, vou mostrar para vocês, olha aqui, gente, quiabo, gente, olha o tamanho do quiabo. Oh, maravilha, e tem mais. Vem, vem comigo, meu câmera. Aí tem quiabo, tem abóbora. Os vizinhos estão aproveitando esse espaço para plantar as coisas. Maravilhoso, né, gente? Porque aqui é bem grande. Sabe o Centro Cultural que eu gravei no início do vídeo? Então, aqui ele tá lá. Então, a gente vem e esse espaço aí tudo é plantar banana, mandioca, abóbora, quiabo. Porque esse espaço aqui faz parte do Centro Cultural. É da prefeitura, né? Esse matinho, esse capimzinho aqui tá uma maravilha, né, gente? Um cavalo pastar. De vez em quando ele se poda ele. Ó, tá bem grande. Aqui eles plantaram essa árvore aqui, é nova. Pode vir, meu câmera. Câmera pé, hoje eu estou de câmera. Agora aqui, tá vendo? Aqui é o outro lado. Aqui na lojinha, lá na rotina. Aí aqui, ó. Essas árvores aqui, ó, essas árvores que são novas. Ai, abacate, gente. Olha, gente, o abacate. Tem um abacate ali, ó. Mostra aí de pertinho. Tem um abacate. Lembra que eu falei que essa árvore é nova? Porque realmente esse pé de abacate não tinha aqui, não, ué. Tem só 3 anos que eu mudei pra cá. Olha lá a penca de caixa de banana também, gente. Aí quando a gente quer passar por aquela outra rua lá, a gente entra nesse beco e vai. Outro pé de abacate. Então é isso, gente. Vou ficando por aqui. Agora eu vou dar uma volta, vou passar na casa da minha irmã. E não vou gravar mais aqui na rua por hoje não, né, meus amores? Gente, que maravilha. Tem abacate, boa ideia, viu? Nossa, que maravilha. É pro pessoal comer. Então é isso, gente. Tchau.